Olá, pessoal, tudo bem? Bom, eu sei que muitas pessoas têm o desejo de estudar fora, né? Mas tem muitas dúvidas também de como fazer isso. E eu tenho recebido algumas mensagens de pessoas me perguntando o que elas precisam fazer para estudar nos Estados Unidos. E por isso eu resolvi trazer esse vídeo para vocês explicando alguns pontos importantes nesse quesito estudar nos Estados Unidos. Antes de começar, por favor, gente, já deixa seu like aqui no vídeo e se inscreve aqui no canal, tá bom? Para não perder nenhuma informação, nenhuma dica. Bom, primeiro eu queria situar vocês e fazer um breve resumo sobre a minha vida acadêmica. Bom, eu sou bacharel em administração de empresas. Eu formei no Brasil no ano de 2005. Ainda no Brasil, eu estudei inglês por 5 anos na escola de idiomas Weezer. E eu fiz alguns meses de aula de inglês com uma professora particular também. Bom, eu vim para os Estados Unidos através de um programa de intercâmbio de au pair. Já morando aqui, eu fiz cursos de inglês em community colleges por muitos anos. O community colleges são faculdades que oferecem cursos de 2 anos e são cursos que não são considerados como bacharel. Esse curso de inglês dos Community Colleges são oferecidos para estudantes internacionais e imigrantes, e esse curso se chama ESL, que significa English as Second Language, ou Inglês como Segunda Língua. Depois que eu terminei todos os cursos de ESL, eu fiz o English 101, que é uma classe que ensina o estudante a escrever composições utilizando a gramática, colocação e pontuação de forma correta na língua inglesa. O English 101 é uma classe obrigatória para todos os estudantes que estão cursando o primeiro semestre de faculdade. Eu peguei meu diploma de English 101 em maio de 2018. Eu fiz a prova do TOEFL, que é uma prova de proficiência em inglês. Normalmente, essa prova do TOEFL é exigida pelas faculdades na admissão de estudantes que têm o inglês como segunda língua. E em setembro de 2018, eu comecei a cursar o mestrado em Marketing Digital na Faculdade Cristã Liberty University, que é a maior faculdade cristã do mundo e está entre as 12 melhores faculdades aqui dos Estados Unidos. Bom, se vocês quiserem saber mais sobre o curso de ESL ou sobre a minha experiência pessoal como participante do programa de au pair, deixe as perguntas aqui nos comentários para mim. Ou então você pode mandar também por e-mail no endereço que está aqui no box de informação. Eu vou responder todas as perguntas de vocês numa live que eu vou fazer aqui no canal na quinta-feira, próxima quinta-feira agora, dia 11 de junho, às 20 horas, tá bom? Então, se vocês têm alguma dúvida, deixe aqui nos comentários, manda por e-mail, que eu vou responder tudo nessa live, tá bom? Bom, agora a gente vai falar um pouquinho das possibilidades de se estudar nos Estados Unidos como intercambista. A forma mais popular de se vir estudar nos Estados Unidos é através do programa de au pair, que é onde as pessoas vêm com visto de intercâmbio, que é o J-1, o J-1. Essas pessoas moram em casa de família, trabalham de babá nessas casas e fazem cursos de ESL em community colleges. Esse programa é muito popular entre as meninas, mas o que poucos sabem é que meninos também são aceitos nesse tipo de programa. Outra coisa também que poucas pessoas sabem é que os participantes não são obrigados a estudar inglês. Se a pessoa já tem um inglês avançado, a pessoa pode estudar outras matérias relacionadas a direito, administração, moda, culinária, ou o que a pessoa desejar, o que a pessoa gostar. O programa tem prós, como o valor do programa, né, que é um valor bem acessível. Ele custa em média 900 dólares, o que inclui moradia por 1 ano. Algumas famílias proporcionam algumas regalias para as au pairs, como carro e celular. Elas também têm direito a um crédito de 500 dólares para estudar, que no caso é esse curso de ESL, o curso que ela quiser fazer, a pessoa, né, quiser fazer, ela usa esse crédito, que é a família que paga esses 500 dólares para estudar, e o trabalho de babá, que é remunerado e é pago semanalmente. Mas também tem que se levar em conta os contras, como a necessidade de se ter fluência em inglês, já que o participante tem que se comunicar com a família durante o processo seletivo, enquanto está tendo a escolha de au pair e família.
o aplicante do programa tem que se comunicar com a família por telefone, por e-mail, para até que encontre a família ideal e a família encontre o au pair ideal. O interessado no programa também precisa ter 200 horas de experiências com crianças. E também tem a questão de se morar com a família, que nem sempre é uma boa experiência. Bom, e mais uma vez queria lembrar vocês que se vocês tiverem qualquer dúvida com relação ao programa de au pair ou com a minha experiência como au pair, deixa as perguntas, as dúvidas de vocês aqui nos comentários. Ou então manda para mim por e-mail no endereço que está no box de informação e eu vou responder tudo na live de quinta-feira às 20 horas aqui no YouTube, tá bom? Vai ser uma live só para responder questões relacionadas a se estudar nos Estados Unidos como intercâmbio, au pair ou com o visto de estudante. Então, qualquer dúvida, deixa aqui para mim nos comentários. Outra forma de se estudar nos Estados Unidos é vindo nos programas de agência de intercâmbio. Nesse caso, os cursos têm duração média entre 20 e 30 dias. O participante pode estudar com visto de turista mesmo, não precisa de nenhum outro tipo de visto, é o de turista mesmo. E os cursos são normalmente oferecidos por escolas de idiomas. Uma das escolas mais populares para esse tipo de intercâmbio é a Kaplan, que tem diversas localizações ao redor dos Estados Unidos. Esse programa de intercâmbio já é um pouco mais caro do que o programa de au pair. Eles podem custar entre 4 a 8 mil reais, e esse valor inclui apenas o curso, a moradia e uma refeição que é oferecida pelo hoster, ou seja, pela pessoa que está hospedando o estudante. Porém, as passagens e o material são pagos à parte, e o valor vai depender da época em que o estudante está vindo, da companhia aérea escolhida e até mesmo o horário do voo. E, mais uma vez, se vocês tiverem alguma dúvida com relação a esse tipo de intercâmbio, por favor, deixe aqui nos comentários a sua pergunta ou manda no meu e-mail. O endereço vai estar aqui no box de informação. E não esquece que quinta-feira, às 20 horas, vai ter uma live aqui no YouTube só para responder as questões relacionadas a isso. Bom, e é claro que eu não poderia deixar de falar também que existe a possibilidade de se vir com o visto de estudante, que é o F1 ou o F1. Esse visto permite o aluno estudar nas faculdades aqui do país. Essa é a forma mais cara e mais difícil de se conseguir vir para o país. O primeiro passo para aplicar para esse tipo de visto é entrar em contato com a faculdade que o aplicante deseja estudar. O aplicante tem que transferir o histórico escolar do terceiro grau para os Estados Unidos ou da faculdade. Se, no caso, o aplicante estiver procurando um curso de pós-graduação, mestrado, doutorado, curso de especialização. O aplicante também tem que ter fluência em inglês e, para isso, ele também tem que fazer o teste TOEFL, como eu já tinha falado antes. O TOEFL deve ser feito e a nota mínima imposta pela faculdade deve ser atingida. Ou seja, a faculdade dá um mínimo de nota que cada estudante tem que conseguir no TOEFL. Depois de aceito na faculdade, o estudante deve aplicar para o visto de F1. E o documento da faculdade dizendo que o aluno foi aprovado para a matrícula é indispensável nesse processo. Por isso que a escolha, todo o processo de escolher a faculdade, o curso, a transferência do histórico e tudo isso é tão importante que seja feito antes da petição do visto. O segundo passo para conseguir o visto F1 é provar que o aplicante tem renda o suficiente para pagar a faculdade e se manter no país durante o período do curso. As universidades oferecem dormitórios para os estudantes, então na maioria das vezes, quando o estudante vai aplicar para o visto, o valor do dormitório e o valor do curso já estão incluídos na aplicação. Esse dinheiro pode estar tanto na conta do estudante que está aplicando para o visto, quanto na conta do sponsor. O sponsor é a pessoa que vai financiar os custos do estudante, caso não seja ele mesmo. Uma vez que o visto é adquirido, é só comprar as passagens e vir para o país e começar a estudar. E se você tem dúvidas também relacionadas ao visto F1, a como transferir o seu diploma para o país, como traduzir ele, como transformar as suas notas em créditos, os seus cursos em créditos,
Deixa aqui nos comentários todas as suas dúvidas ou então manda pro endereço de e-mail que tá aqui no box de informação. E eu vou responder tudo, gente, na live de quinta-feira às 20 horas aqui no YouTube. Vocês não esqueçam da live, eu vou ficar esperando vocês e vou responder todas as questões que vocês tiverem com relação a isso, ok? Então, beijos, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau!